Boa, rapaziada, que é o Gustavo. Bora começar mais um vídeo aí do canal. Hoje eu vou mostrar aí pra quem tem uma Krypton aí que não tem dinheiro pra comprar um escapamento. Eu vou mostrar uma mangueirinha que você tira e fica parecendo que tá sem escapamento. Rapaziada, essa mangueirinha aqui, ó, entendeu? Mangueirinha aqui, ó, vocês tiram ela, tirou ela, vocês vêm, dá partida na moto, entendeu? Aí, rapaziada, colocou a mangueirinha aqui de volta. Deu partida. Original de novo. Então, rapaziada, esse daí foi o vídeo. Pra quem tem uma Krypton aí e não tem dinheiro pra tirar o escapamento, dá uma bela de uma ajudada. Beleza? Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se inscreva lá no canal, curte e deixe seu comentário lá, beleza? Falou, rapaziada.